ó. Tá tirando do saquinho porque o gerente pediu. Vou mostrar minha cara mesmo. Trabalho no dia, tá ligado? Tem um ano. E eu não acho certo não, mas se você não faz isso aqui, você é mandado embora. O que acontece? A mercadoria venceu tem um mês. Hoje é 6 de fevereiro. Entendeu? De 2019. A mercadoria venceu do dia 12 de janeiro, gente. A mercadoria embutida, entendeu? Pediram pra me tirar aqui do saquinho, tá ligado? E falou assim, pra tirar pra o cliente não ver a data e vender a russo pra não dar prejuízo pra empresa. Agora pensa comigo, você acha certo fazer um negócio desse? Eu, no meu ponto de vista, isso aqui, ó, é prejudicial à saúde de qualquer pessoa que tem, sei lá, né, alergia de alguma coisa vencida, assim, que é normal, né? Mas a primeira coisa que eu vou fazer quando eu sair dessa empresa aqui, eu vou levar na justiça, porque isso não se faz com o ser humano não, entendeu? Aqui, ó, dia 12/1/2019, hoje é dia 6 de fevereiro, gente. Entendeu? Tem um mês que o negócio está vencido. Eu vou continuar colocando aqui. Vou colocar na área de venda. Vocês verem, entendeu? Porque pediram para colocar. Porque venceu duas caixas disso aqui. E pediram para colocar. E se eu não fizer, eu sou mandado embora, entendeu, gente? Trabalho aqui na Fernão Dias, atrás do Minas Shopping. Meu gerente se chama José dos Santos. O dono do supermercado é Marcelo. Entendeu? Infelizmente eu não posso fazer nada. A única coisa que eu posso fazer é isso aqui. E se eu não fazer, eu sou mandado embora, entendeu? E a última vez que eu faço, depois disso aqui, você pode ter a certeza que eu vou levar na justiça para pelo menos trazer uma vigilância sanitária, para pelo menos fazer uma vistoria nesse supermercado safado. E meu salário de açougueiro aqui é R$900, abaixo da média da categoria lá fora. Entendeu? Área de venda pra vocês verem que pediram pra colocar, entendeu? Aí, ó, os clientes bobo compram sem saber a data.